Bem, pessoal, já é primavera e para o seu desafio de fotos desta semana, French Press, você terá que fotografar qualquer carro da montadora Renault ou Alpine no mural de Spike em Guanajuato. Isso te dará 2 pontos na nova playlist do festival e um par de meias esportivas Spike. Este é um novo item de roupa que você poderá encontrar na seção de personalização de personagens depois de completar este desafio de foto. Acredito que algumas pessoas sabem onde fica essa localização, mas caso você não saiba ou esteja tendo dificuldades para encontrá-la, ela está bem aqui no mapa. Esse mural fica localizado na região dos túneis em Guanajuato. Uma forma muito fácil de encontrar esse mural é marcar a corrida de velocidade de panorâmica, que fica de frente para o mural. Agora que você já sabe a localização, vá para Guanajuato e encontre o mural de Spike. Mas desta vez, certifique-se de estar em qualquer Renault ou Alpine. Escolha o seu favorito. Vá até Guanajuato, abra o modo foto, tire uma foto de frente para o mural e seu desafio de foto de primavera French Press estará completo. Você chegou ao destino. Espero que você tenha achado o vídeo útil. Não esqueça de deixar um like e se inscrever se você for novo por aqui. Mas é isso. Vejo você no próximo vídeo.